Olá. Seja bem-vindo à primeiríssima edição do Ritmos, o programa que vai lhe oferecer boa música, energias positivas e acima de tudo, vai lhe trazer o seu artista favorito. Hoje estamos em Cacoaco, bairro Paraíso, para podermos falar com Nelson Skill. Nelson Skill, que de resto é um jovem que começou a cantar aos 16 anos e posteriormente ingressou num grupo um, chamado Force One e hoje Nelson está a fazer a sua carreira solo Estamos aqui na sua placa Venha comigo, vamos conhecer este grande fenómeno da música Nelson Skill Mano, obrigado Eu cheguei na tua casa, mas eu vou dizer assim Mi casa é sua casa Então, o nosso muito obrigado por teres-nos recebido aqui na sua banda Vejo que estás com a sua malta Eu vou pedir que vai apresentando os seus manos. Por onde eu começo? Vou começar aqui, por aqui. Podes, vou passar pelo microfone. Esse é um rapaz que chegou agora aqui na banda e, graças a Deus, também já se informou já sabe do que está a correr aqui. Meu irmão. Uh, meu irmão de homem mais grande depois de, eu, depois de mim. Viu aqui, meu irmão. Falar desse nigga é uma coisa louca. Esse aqui está tá todos os dias a acompanhar as minhas batalhas e ele é mais do que irmão, acho que é a família, é a minha família aqui. Sou não de sangue, mas é família. Essa é a minha irmã, minha, a minha irmã Caçula e a Jurema, que tem partilhado também as músicas e epa, é pai só agradecer a Deus. Essa é a Mônica Careca. Essa é o Cissa. Para quem não conhece, esse nega enquanto não tinha público. O Niga já estava já aí no, debaixo do trailer a me apoiar, todo mundo a me olhar. Mas hoje, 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 hoje a tropa já, já tem um público grande, graças a Deus. Podemos dizer que não só Cacoaco, mas todas as, quase todas as províncias já conhecem o Nelson Skill. Então, essa nigga começou comigo, me apoiando quando ninguém ainda dava aquele, aquele apoio. Graças a Deus está aqui, esse é o que não me larga. Família. Esse é o Moço Tuante, eu chamo ele de Moço mais procurado. Esse é meu irmão, está sempre comigo. É uma nigga que tem sempre tá me apoiado, apesar de ser bom é sério. Às vezes não dá opinião em nada. Yeah, mas é meu irmão e está apoiando sempre. Esse é uma puto da placa. É meu puto, nigga também nigada mesmo puto, nigga também da mesmo puto. Então estamos aqui na placa do Nelson Skill, É para fazer história. É nós Vou cortar meu só para ser o mais forte. Quero viver meu sonho Depois de apresentado o de Nelson Skill, vamos agora naquilo que é mais importante: a nossa conversa com este grande músico, Nelson. Em 5 minutos, diga-nos quem é o Nelson Skill? Uh, Nelson que é um jovem que nasceu em Cacuaco okay. uh, e que está no bairro Paraíso, está uh, a lutar para um dia realizar o seu sonho e, graças a Deus, estou uh, na luta e tenho, tenho, tenho corrido e tenho dado resultados positivos. Então, é só agradecer a Deus e continuar a lutar todo mundo graças a Deus já conhece o meu lema aqui é para fazer história. Então estamos aqui hoje faz parte da história, então é para fazer história. Ok. E nós também certamente que a partir a partir do primeiro momento que nós chegamos aqui, obviamente que estamos a marcar uh, essa etapa que faz parte do lema do Nelson Skill que é para fazer história. Sim. Obviamente que nós estaremos aqui a fazer história consigo. Nelson, cantas há quanto tempo e quem faz as suas composições? Uh, já agora, mandar rala todo mundo que tem acompanhado. Uh, eu canto já. Praticamente há oito anos. Mas, primeiramente, eu comecei a cantar quando tinha 16 anos, e... na escola, na roda, com os amigos. Graças a Deus fui, fui continuando, muita gente foi, foi apoiando do princípio. E em 2015 resolvi seguir a carreira solo. Uh... Eu comecei como grupo, mas por consequência de algumas coisas de... tive que me separar do grupo e decidi seguir. A carreira solo. Olha, então... eu, eu, eu já você você adiantou. Eu já ia perguntar isso. O Nelson fazia parte de um grupo, mas automaticamente não sei se automaticamente mas deixou de trabalhar com o grupo. Eu só sei que quando os grupos separam-se uhum. é questão do money. Olha o grosso do dinheiro. Isso não foi o problema, né Nelson. Não, não foi, não foi, não foi. Seja, uh, acho que nós nascemos e temos sonhos totalmente diferentes. É, uns vão estar contigo por alguma coisa, uns vão estar contigo porque querem aquilo. Mas infelizmente esse foi o meu caso. Uh, me desapeguei porque é isso que eu, que eu sempre acreditei, é isso que eu, que eu sonho e pretendo realizar. Sim. Então eu fui seguindo sozinho. Seguindo sozinho e graças a Deus tem tido resultados positivos. Então é só somar e somar, porque eu acho que o foco é esse, trabalhar. Nada vem, nada vem do nada. Então só, só não resta trabalhar e trabalhar. Okay. É para fazer história. É para fazer história. É fazer história. Mas esta fase que estás a trabalhar sozinho é, é, é melhor para si ou, ou com o um grupo era mais favorável? Porque neste, neste momento, estando a trabalhar sozinho, você pensa a dobrar. Né? É. Mas quem faz as suas composições? Eu não consegui perceber quem faz as suas composições. o mesmo sou o compositor e inspiro me em tudo o que eu vejo nas minhas lutas na luta, nas na lutas de Mons Nigas, de todo o pessoal que está aqui no bairro a, a lutar porque acho que o objetivo é quando tu lutas automaticamente acabas por inspirar alguém e eu vendo alguém a lutar isso inspira-me então passo isso nas rimas e aqui no bairro aqui no bairro será que já apareceu pessoas a a ver a, a como um espelho há pessoas que se revejam em, em, em ti que vieram pelo menos confessar que te têm como espelho Graças a Deus. Antigamente não, mas hoje em dia batem à minha porta, batem a minha porta a dizer que eu gosto de ti, sou tua fã, sou teu fã. E há coisas que eu, que eu já sonhei, tá, tá, mas e hoje em dia eu recebo uma mensagem nas redes sociais ou quando eu pessoalmente alguém me vem na rua, aquele é o Nelson, e é Nelson, e eu gosto de ti. E hoje em dia, às vezes eu não acredito, eu confesso que às vezes eu não acredito, mas é está seu um processo de aprendizado mas graças a deus a ser -se bem receptível então eu acho que quanto trabalhas muito aquilo que é a querendo ou não acaba aproximando okay. vamos falar vamos falar da de, de qualidade o nelson será que é um artista que se preocupa também com essa questão de qualidade nas suas composições nas suas músicas sim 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 uh, uma das minhas qualidades é a motivação nas minhas músicas é, tem o grupo da nike a, a primeira música que me, que me deu aparição, uh, fui trabalhando quando chamaram pela primeira vez numa das TVs uh, e teve um resultado positivo. Depois fui trabalhando e nessa, nessa mesma música, uh, que, que diz Acordei cedo fui à busca do meu money, vivo sem medo, estou atrás do meu quitado. vroom, vrm, com o trip da Nike. Tá bem, tá bem, Nelson, eu ainda não te pedi para fazer já aqui ao vivo. Não precisa me mostrar que você canta muito. Sim. Se não cantasse muito, nós não estaríamos aqui, estás a ver, não é, ah, tá yeah. mas, mas é bom saber, porque que eu faço essa questão que tem a ver com a qualidade? Porque nos últimos tempos, nós temos estado a observar, pelo menos eu sei que você é músico, e tens acompanhado, há muitos músicos que fazem música simplesmente por fazer, e a música vai, vai além de, de, de muitas composições que nós temos estado a ouvir. Por isso que eu falo qualidade. Todo artista tem inspirações para poder compor uma música. Para o Nelson, qual é, quais são as suas fontes de inspiração? Uh, Tenho o Kai Black. Não. Kai Black é um rapper brasileiro. Uh, eu me, me, me revejo nele porque ele vem, vem do gueto, lutou, lutou e graças a Deus ele conseguiu. E hoje em dia, em Brasil, ele é um ícone e toca em quase todo o mundo. Então, eu me revejo nele, porque eu estou num gueto, então estou a lutar uh, para alcançar os meus sonhos. e Todas as vezes que, que eu vejo o story dele no Instagram, me motiva ainda mais a vencer. É isso, devemos nos espelhar em alguém para poder uh, almejar o nosso sonho, porque é conspiração, vendo alguém a vencer, tu também dá-te mais vontade de vencer. Naquilo que são os seus trabalhos, naquilo que são as músicas já gravadas por si, ou melhor, por ti. Quais são. Uh, vai lá, qual é a música que você diz, não? Uau, esta me colocou lá cima. Eu o Eu lancei uma música a correr uh, em 2021 para 2022. <laughs> e esse Mônica, que está aqui, ele encontrou-me no estúdio a gravar. Uh, assim que eu estava a gravar, ele ligou para mim. Boi, estás onde? Eu disse, não, estou aqui no estúdio a gravar. Ele disse, está tá bem, tu a vi. Eu fui para lá. Ele chegou para o estúdio. Uh, o, o DJ disse, observa esse mambo, tá, eu, eu pus o fone, uhum. ele tava aí a ouvir Ele disse, mano, tens que lançar esse mambo já Aí o Drup da Nike tava tendo uma boa repercussão okay. Ele disse, mano, tens que lançar essa cena, eu, eu, eu disse, não, o Drup da Nike tá vir aí, não, tu tens que lançar Ele faz um post no, no, no Facebook uhum. a dizer, Nelson, esse, o Nelson canta muito, sei se vocês, vocês vão, vão ficar preparados para o que tá vir E quando eu lancei essa música, Correr Man, viralizou a internet, no YouTube, TikToker, e graças a Deus deu-me muita repercussão que chamaram-me de novo numa cadeia televisiva, uhum. e que, que é o número um também. E nas minhas redes sociais viralizou. Muita coisa aconteceu, a tempo de contrato, tive muitos shows e graças a Deus hoje, hoje, hoje eu sou convidado. Hoje eu não fico em casa todo fim de semana. Mas vamos então falar com mais um outro mano, por sinal amigo do Nelson. Boa tarde. Primeiro e último nome. Jorge Sissa, é que é Henrique Rossi, é uma base. Estamos aqui, né? Para falar do Nelson ele é um astro que está se cerca no bairro. É alguém que vem a batalhar pelos seus sonhos já há bastante tempo. Está na luta, está na correria, todo santo dia. É o que desejamos a ele? Muita sorte nesta vida, que o caminho está traçado. Como esse era amigo do Nelson? É muito bom, muito bom. É muito vantajoso também. É, falando sério muitas babies, a nossa cola também que não falta também para ser sincero é ah, Nelson só nos traz alegria para nós é, sinto-me feliz privilegiado e honrado por crescer com ele por compartilhar a vida com ele Nelson é boa pessoa como minha ele é chato é um chato mas um chato gente boa boa pessoa boa pessoa boa pessoa às vezes um, um pouquinho complicado do jeito dele é muito exigente mas é, é um grande amigo é um grande amigo. Dois defeitos do Nelson e duas qualidades. És amigo do Nelson. Certo, certo, certo. Teimoso. Os defeitos. Teimoso. Um pouco mulherengo. Olha. Volte a repetir o que você disse olhando na nossa câmara. A segunda coisa que você disse. Teimoso. Um pouco mulherengo. E as qualidades? As qualidades? Persistente. Alguém que, alguém que só pensa em vencer. Já falamos com um amigo, agora vamos é, falar com uma menina. Uma figura é, do sexo feminino, por sinal a única aqui no grupo. Deve, de, deve ter aqui um significado especial, né? Para termos simplesmente uma menina aqui conosco. Primeiro e último nome, por favor. É, é esposa do Nelson, será? Não, sou a irmã dele. Okay. Meu nome é Jurema Nelson. Hum. O mano Nelson em casa é mau? Não, mas isso, isso fala assim, aqui é bem baixinho. Se ele ouvir, vai batalha... Não, não é mau. Por acaso é bom irmão. É como todos os irmãos, né? É aquela de ser o mais velho e de ser homem, então conhece como é que o mundo é. É protetor e às vezes é um pouquinho chato, mas é boa pessoa. Duas palavras para o seu irmão mais velho, Nelson. O que é que dirias agora? Bom, diria a ele que ele continua a batalhar? E que acredita sempre em Deus Que nunca desista dos teus sonhos E que nós estaremos aqui para ele sempre O que, é que significa o uh, um, um Nelson para você? Ele significa o irmão mais velho Meu protetor e protetor de meus irmãos Alguém muito especial na minha vida Que eu lhe amo muito e vou continuar a lhe amar sempre vou cortar meu momento, o Nelson não me convidou para ir à sua casa, mas eu vou fazer questão de convidá-lo, né? vou convidar o Nelson para irmos à sua casa. Nelson, uhum. vamos embora. Uhum. Então, tu fazes, fazes uh, que estilo e este é o único estilo que tu, tu fazes? Uh, faço vários estilos. Uh, rap não é o único estilo que eu faço. Uh, navego em todas as waves, uh, faço rap, R&B, trap, soul. Vai uma também não falta, né? Ah, que é. Vai... É, não mas qual é o qual é o estilo predominante do Nelson? Rap, trap. Fa Fala-nos um pouquinho então da, da do, do seu gueto, da sua rua. Aqui é na banda onde tudo começou, okay. é, onde eu cantava com os meus amigos e um, um deles vivia num portanto, aqui também e mas mas infelizmente já não está aqui. Eu fiquei aqui na banda e o dia dia tem sido assim sai do trabalho, é, compoza um pouco e passo sempre essa rua essa rua. É a minha rua. Onde eu comecei. Aqui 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 é a, rua da Sim, é a Rua da História. Então. Nelson, se não fosses músico, o uhum. que é que tu serias? Artista plástico, porque eu tenho um talento além da música. Hum. Eu desenho super, super bem. Hum. E se não fosse a música, eu seria, se não fosse a música, eu seria artista plástico, porque eu acho que o talento nasceu com a minha família. O meu irmão que eu puxei que eu apresentei agora na placa também desenha. E já agora também está a seguir o mesmo curso, então acho que se não fosse cantor seria artista plástico. Ok. Mas já, já vives da música? Podemos dizer que fazemos um show business. Já, já, já. Já dá gerir. Ou, ou, ou para gerir. Ou para além de, de cantares também, há, há mais uma outra coisa que tu fazes? Ah, há mais uma outra coisa que eu faço também. O okay. quê? Eu sou técnico de, de, de fone. É? Okay. Então, muito bom. E, uh -huh. e dá para viver disso? Dá. Já dá para ver. Depois desta ligeira caminhada, chegamos finalmente à casa de Nelson. Nelson, podemos entrar? Podemos entrar agora, chegar na minha casa. Então vamos dar um guir. Guir, é para fazer história. É isso mesmo. Já estamos na casa de Nelson Skill. E ele, como é um jovem generoso, obviamente que não quis que a nossa equipa ficasse fora. Então, vamos entrar. Bora! Nelson, finalmente chegamos. Estamos dentro da, da, da sua casa, estamos aqui na sua sala. Há quanto tempo moras aqui? Uh, moro aqui. Há uh, um mês. Há um mês. Nós estamos a estrear também a, a sua residência. Sim, sim, então. Esta casa é alugada ou é a sua, sua residência já? Não é alugada. Então, tu, tu saíste em casa da, da velha, como tem sido dito na gira, tu saíste em casa da velha, tudo por conta... Só pelo caminho fiquei a saber que o Nelson tem esposa. Vive com a esposa já há quanto tempo? Também uh, um mês. Atenção aqui, aqui é tudo rápido. <laughs> É uma, é uma longa história, uh, mas tudo está-se tá -se a, tá a criar agora e as condições também estão-se tá a criar agora. Então é um procedimento lento uh, e estamos aí a, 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 a caminhar. E onde é que está a esposa? Ela infelizmente saiu, foi, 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 foi ao curso. Uh, e yeah, deixou aqui que a, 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 a nossa a nossa, a nossa caçula. eu vi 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 a herança yeah, Nós africanos somos assim a herança é mesmo trabalhar né não basta só cantar é preciso também mostrar aqui o trabalho todo pobre e deixa mostrar <laughs> o pau e o que é que representa a família para si família para para mim é tudo dou a vida por eles, vou, vou atrás das da, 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 da minhas cenas por eles. Estou é, no caminho, na estrada, para lutar por eles. Então, a família resume-se nisso. Sobre aquilo que foram as suas dificuldades ao longo da, da sua carreira, qual foi assim, o momento que você diz, uau, este momento foi top, foi máximo, foi o, o, o ápice da minha carreira? Foram, foram praticamente dois momentos. É, primeiro, quando me chamaram, pela televisão pela primeira vez eu... esse, esse, Desculpa, esse, esse é o sonho de muitos músicos né para para as pessoas que estavam a conversar muitos. e imagina a coisa mais surpreendente que aconteceu hum. é que a regi do programa estava a dizer o Nelson tem que sentar o Nelson tem que sentar e era um dos programa e é um dos programas mais vistos a nível nacional hum. e quando eu disse que eu poderia sentar, quando eles disseram que eu poderia sentar eu sentei e estava com o Igor, o Edi Tuz ao meu lado. E o Ed Tuz, nós estávamos falando de hip hop. Qual, qual foi a sensação no momento? Ver, tu estás num sítio, estás a ver muita gente, sabes que a gente que você sonhou com ele, e estás lá, você fica intacto, você fica assim, vou falar o quê? Qual é a primeira coisa que vai sair da minha boca? Eu não posso errar. É esse todo o processo. E foi uma coisa muito, muito, muito boa. Sentei sentei perto de Igor, conversamos, falei sobre a minha história. O Igor. E serão eh, disseram que tu és filho de casa, volta quando e sempre quiseres. E esse foi o primeiro momento da minha carreira que eu senti, uhum. Ya! Yeah. Angola me conhece. E depois, quando eu estava num show aqui na, na banda, convidaram o Miro do Game, Mauro Kappa, uh, uh, mais Godzilla do Game. E primeiramente meteram-me a atuar. E antes de eu entrar, o público todo gritava Nelson Skill. Mas é uma multidão a gritar. Depois eu pensei, uau. Antigamente não, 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 não chamavam-me assim. Antigamente era quase impossível tu veres. Falar, ah, isso é um aventureiro. Hoje em dia o público a te chamar. Quando eu entrei no palco, eu peguei o microfone, eu ao cantar. Eu não consegui cantar. Era, era todo o público a cantar. E eu fiquei, uau. Estou a conseguir. E yeah. depois os próprios ícones, os cantores já conceituados, chegaram. Primeiro do game disse, uau, wow, tu, tu cantas muito, yeah, dá o teu número. Me, deu, me, deu, me passou o WhatsApp dele, Mauro Capa chegou, me deu um rala, eu senti, uau. Wow, yeah. foi, foi, foi top, foi top. É para fazer história. Eu fiquei com a Santa é para fazer história.